Thank you.
Thank you.
agradeço por você ter assistido este vídeo. E se você gosta do meu canal, agora você pode dar um apoio ainda maior através do botão Valeu, esse aqui embaixo. Com isso, você me ajuda a continuar produzindo novos vídeos para esse canal. Além de você fazer uma contribuição, o seu comentário aparece em destaque nesse vídeo. Gratidão a todos!